Oi, galerinha, tudo bom? Comigo tá tudo ótimo. Hoje eu vou mostrar pra vocês a minha geladeira. Bom, mostrando aqui, a gente tem o Ice Water, que é gelada, água gelada, e o Rock Water, que é água natural. Então, aqui, se você apertar, ainda não tá cobrindo ainda, que eu vou colocar. Ele faz um barulhinho de descendo água. E daí você vem, aperta e sai ou água gelada ou água morna ou fria, sei lá. Natural, né? Depende do que você colocar. Abrindo. Aí, abrir. Aqui temos 3 ovos, ó. Tem um muito fofinho, que é o mini, e 2 ovos bem grandes, que é o de... Ó, caiu o ovo. Caiu o ovo. Olha aqui. Aqui é o ovo grande. Olha que lindo. Parece ovo de verdade. Quando eu vi, assim, nossa, minha amiga me deu ovo de verdade, mas não era. Aqui, ó, aqui atrás, ó, tem que colocar uma... Aqui atrás tem frango, né, franguinho de Natal, sabe, aquele lá, fechado. Aqui, ó, tá mostrando que é carne, então se dá pra ver aqui não. Mas aqui tem frutas, aqui atrás, e aqui temos banana. O que eu mais gosto é de uva. Olha que linda. E cadê? 2 maçãzinhas, um limão e um pimentão amarelo que deveria estar no das verduras. Essa parte eu já fiz. O próximo começa aqui de baixo, que aqui é 2 cenouras, né? Aqui, 2 cenouras. Parece de verdade, mas não é. Tem uma alface, uma cebolinha. Tem aqui 2 batatas. E aqui um pote de verdura. É de Monte Líbano. Olha, verdura está escrito. Aqui é a mesma coisa, tá? Então, faz aqui. É meio difícil você colocar, mas depois você sabe. Aqui é o meu de laranja, o suco de laranja. Desculpa, é que minha irmã é meio doida. Aqui tem, deixa eu ler, Water Natural Sugar, e tudo em inglês. É o Zucker. Isso é legal. Aqui é de suco, só de suco. Aqui tem um suco de uva, em caixa. Também aqui tá escrito de Monte Líbano. Aqui. Ó, já tá escrito, ó, suco de uva. Vocês gostam de suco de uva? Porque eu odeio suco de uva. Nas horas vagas eu até gosto, mas às vezes não consigo tomar. Tem um fruto, é tipo uma vitamina, só que tudo é limpado. É muito bom também. Ó, já tá aqui, ó, vitamina, tem muita vitamina. Tem muita vitamina mesmo. Aqui
E em cima, da parte de cima, a gente tem o café da Turma da Mônica, muito fofo. A caixa de leite, que não pode faltar o leite. E a gente também tem o achocolatado, que ele é muito bom. O achocolatado, acho que todo mundo gosta. Eu adoro esse achocolatado. E esse barra ele é de chocolate, 100% de chocolate, é 30 gramas e ele é de brincadeira, tá? Ó, ele não tem nada de... Opa! Saiu também. Vou abrir pra vocês verem. Ó, não tem nada. É pra sacudir, não tem nada. Porque tem gente que fala assim, nossa, essa chocolate, é claro que é de verdade, ela só tá pedindo, não é? Sim. É muito legal ter essa geladeira, porque estimula muito a diversão, né? Você brinca de muitas coisas, você pode brincar de fazer chocolate quente e tudo. E aqui está a minha geladeira. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!